Arquitetura militar, olha o tamanho do saco de lixo. Sim, o nome do bairro já é. Nome de subúrbio, né? Não é bairro. Subúrbio, como se fosse cidade. Você é doido, meu. Que lugar bonito. Não é? Tem? Cá?
Estamos aqui no Fort Sheridan. Temos uma escultura ali. Algumas informações aqui. General Philip Henry Sheridan, 1831-1888. Tem mais ali algumas informações. Tem a bandeira aí. Fort Sheridan. A história do bairro. Vou ter que olhar isso na internet, não vai ter jeito, né? Já foi uma base militar. Tá explicado. Tem muita informação, mas eu não posso parar o carro ali, tá piscando ali, ó. Olha a moradia. Aí sim é bala na agulha, hein? Mulheres no exército, desde 1942. Primeira mulher auxiliar Army Corps. Tá aí, ó. Vamos ver quem que é aquele cara ali. Centenário do Fort Sheridan, o legado 1887-1987. Que da hora, hein? É o General Philip. Pessoal que mora aqui mora muito mal, hein? Hein, Antônio? Você falou dos casão mansão? Teoricamente não é aquelas mansões que a gente imagina. É uma casa gigante, mas olha isso. Quem que pode morar aqui? Cada vez mais eu me surpreendo com os bairros, com os como que se fala? Com os subúrbios. Meu Deus do céu. Combinou meu carro com essa casa aí, ó.